Perché si è preoccupato? Ma la smonta che scusi qua che sono tenuto per un sì. Dispiace il suo corazon che oggi Dio sta facendo una opera meravigliosa nel suo cuore. Amen. O amor de Deus é o amor que está acima de qualquer coisa. Quantos amanhãs e pais aqui? Muitos. A gente ama o nosso filho, a gente quer sempre o melhor para ele, não é verdade? A gente sempre quer o melhor para o nosso filho. E por que, que você acha que Deus não quer o melhor para você? Deus é o seu pai. E para um pai e para uma mãe nunca ter um filho velho demais, sempre? Não. Não tem. Deus ainda continua te enxergando como filhinho e filhinha amada. Deus está cuidando de você. Por mais difícil que seja a sua vida, e seja a sua vida, por mais, por quanto talvez você tenha tantas coisas erradas, ai, você não sabe o que eu fiz na minha vida toda, hein? O amor de Deus e o sangue de Jesus é poderoso suficientemente para apagar todos os pecados. Todo o mal. Esse é o verdadeiro poder de Jesus. É aquele que lava você dos pecados e te purifica e te faz novo de novo. Não importa o que você fez, o amor de Deus está aqui. Amém. Coloque a mão no seu coração. Vou cantar uma música que se chama Me Ama Se Não Consigo. Que deixa em mim e de trás.
coisa que Deus recompensa. Aleluia. Aleluia. Obrigada, meu Pai. Confiar e se no caminho eu não.